Beleza, tudo bom com vocês? Eu, para quem não tá entendendo nada, deixa eu explicar. Esse vídeo é sobre a Audi. A gente tava levando a Audi para 4D, a gente fez uma baita brincadeira lá. Porém, eu não percebi que eu tinha arrebentado o fio do microfone. Quer dizer, todo o vídeo, toda a cabeça de vídeo, todo o começo do vídeo que nós fizemos, nós perdemos tudo. E não tinha como gravar de novo, que a gente só ficou sabendo depois de 2 dias. Ficou tudo sem áudio. Então, assiste o vídeo até o fim. Vai ter uns trechos aí que eu vou tentar dar uma narrativa do que aconteceu para vocês. Tem uma surpresa enorme para mim e para vocês. Meu, passei a Audi no dinamômetro lá na 4D. Vocês não têm noção a potência que veio no carro original. Assiste o vídeo até o fim. Vai ter alguns trechos aí que eu vou fazer uma dublagem. Mas não liga não, vamos aproveitar o vídeo porque o conteúdo é bem legal. O escapamento da Audi, eu tenho certeza que vai ficar show de bola. E para quem não conhece a 4D, dá uma olhada na descrição aqui embaixo. E chegando lá, eu vou filmar tudo de novo, mostrando toda a estrutura para vocês. Vamos sair da chuva, mostrar um pouco aqui do que é a 4D. Muita gente já conhece, já acompanhou a 4D no canal Tony Mac, quando ela fez a Roll Cage, quando o Dinho fez a Roll Cage da Ranger. Quem não viu esse vídeo, ó, clica no card aqui em cima e acompanha. Porque toda a roll cage interna da Ranger, o Dinho fez. Ela vai voltar ainda para cá, vai ter que fazer toda a parte de pressurização, vai ter que fazer toda a parte de escapamento, coletores. Ela vai voltar para cá, mas vamos dar uma olhada em como tá ficando a Audi, o que a gente tirou do escapamento da Audi, parte original. Fala aí, Dinho. Tranquilão? Beleza? Fala aqui. Galera, Dinho mais uma vez, dessa vez com áudio. Falei para vocês, a última vez que a gente gravou aqui, eu perdi completamente o áudio, mas eu vou fazer algumas dublagens aí no meio do caminho, vocês vão ver, para não perder o que a gente fez no começo, que foi legal pra caramba. Dinho, já arrancou o escape, velho? Já tá no chão. E aí, tava muito feio? É, tá começando a. Meu, tem 20 anos de uso, né, tio? Eu vou te falar que você tem quanto? 30 e pouco? Acho que você tá pior que o escapamento, hein? Escapamento original tá aqui, ó. Ele é todinho duplo, os dois abafadores traseiros com aquela ponteirinha pequenininha. Aí no meio tem um abafador central, que esse daqui já tava bem judiado, né, Dinho? É, porque quando aparece externo é porque por dentro Já foi, né? Já foi. E mesmo assim o carro tava silencioso pra caramba ainda. Mas Mas faz um barulho de chacoalhadinha, né? Sim, Tem umas sim. coisinhas assim. Mas é normal. E os dois catalisadores que vão lá na frente. E na verdade esse carro usa quatro catalisadores. Tem o downpipe que sai da turbina e vai até ali embaixo, onde tem uma flange, que é um problema para tirar aquilo lá. O Dinho tava explicando que é o tubo que mais esquenta, né? É o tubo mais esquenta e outro. Porque, meu, tá logo na saída da turbina. E tem que arrancar o motor para poder arrancar. É, não tem espaço. Não tem espaço. Pra você mexer nessa Audi é tudo complicado. Eu lembro quando eu comprei esse carro, que a gente teve que fazer as duas turbinas que tava vazando óleo. Meu, você tem que descer o motor. Descer não, o motor, você tem que subir o motor, sacar toda a frente, subir o motor para tirar a turbina. Então, é um pé de mexer. Mas tirando esses dois catalisadores, esse abafador central e esse duplo traseiro, já vai dar uma bela aliviada, não vai não? Pô, vai aliviar bastante. A gente vai dimensionar o escapamento agora, vai O livrar que que a bastante. gente vai usar no escapamento, Dinho? Você tá usando que tubo, que diâmetro? Fala aí. A gente vai começar com 2,5. Aí a gente vai fazer 3 e depois 2,5 de novo. 2,5 lá na saída da flange. 2,5. Aí a gente vai fazer um Y para 3. Para poder. No meio dele aqui, mais ou menos? Isso. Em vez de ser daqui até aqui, em vez de ser 2 de 12,5, a gente vai fazer um de 3. Porque vai sustentar a potência e aí a gente vai fazer aquele esquema de justamente de não ficar com o ronco muito alto. Peraí, deixa eu entender então. Aqui ele vem 2. 2 de 12,5, aqui ele vira 3. Ele vira 1 de 3. 1 de 3, entra no abafador. Tá. E vira depois duplo de 12,5 de novo. Ah, entendi. Depois do abafador que ele vai abrir para um duplo de novo. Isso. Tá. Porque aí fica legal. Essa caixa vai tirar a ressonância e as lá de trás vai segurar um pouco. É, mas uma coisa que incomoda muito, e principalmente em escapamento duplo, né? É a ressonância que você pode causar, né? Por isso que a gente vai fazer esse esquema do de 3. Tá. Para dar uma aliviada na ressonância, não vai perder tanta velocidade, porque 3 sustenta tranquilo. Sim, com certeza. Aí entra na caixa aqui e depois vira para as duas caixas atrás. Meu, isso daí já vai dar uma boa aliviada. Vocês acompanharam no começo do vídeo que a gente passou o carro no dinamômetro e, meu, vergonhosamente, o carro rendeu 141 cavalos.
Nossa senhora, que vergonha, que vergonha. 141 cavalos num 2.7 biturbo. Quer dizer, as turbinas só estão pesando aí. Acho que se tirar a turbina, o carro vai render mais. Se fosse 6 aspirado, acho que vinha a mesma potência, né? Com certeza. Meu, hoje um 2.0 aspirado dessa potência. Então, tirando esses catalisadores, tirando esse abafador, aumentando um pouco o fluxo de escapamento, eu tô acreditando, eu chutei, pedi pro pessoal colocar nos comentários aí, quanto potência vocês acham que a gente vai ganhar? Eu chutei uns de 8 a 10 cavalos. Ah, coloca o teu chute aí. Colocaria uns 7 cavalos. 7, no máximo? É. Então, capaz do Dinho acertar mais do que eu. Vou levar todo esse escape embora depois, porque, meu, vou guardar todas as peças, quem é aficionado, ó, tudo originalzinho ainda. E o escape de 20 anos de uso, o Dinho falou que tá ruim. Nossa, pra mim tá lindo, mano, 20 anos de uso. Isso daqui é tudo aço carbono ainda, né? É. Na época não fazia nada. Hoje o pessoal usa aquela liga de... 430. Falam de inox, mas não é inox aquilo, né? Não. Mas dura mais que o aço carbono. Dura muito mais. Dura umas 3 vezes mais. 3 vezes mais? É. Por isso que casa de escapamento original tá acabando, né? Por isso, porque eles fabricam com aço galvanizado, que dura muito menos que o próprio original. Mas criaram essa nova liga também por conta de os carros serem flex, que o álcool arregaça. Estraga muito mais escapamento do que a gasolina, né? Veio depois da época dos flex. Tá. E pela adição de álcool, né, no combustível. 26%, 27% tá hoje, né? Nosso combustível tem 27% de álcool e ainda é um dos mais caros do mundo. Vamos dar uma olhada aqui embaixo, ó. Já sem o escapamento. É meio escuro, mas vou tentar mostrar pra vocês. Aqui é o tubo original, o downpipe original, que vem lá da turbina. Esse a gente não vai mexer. Esse talvez. Talvez. Tem um outro catalisadorzinho ali em cima ainda, ó. Talvez, se a gente fizer um segundo estágio desse carro, um estágio 2, a gente trocar a turbina, aí talvez a gente mexa em downpipe, coloca um direto e tira aquele catalisador de lá também pra dar uma aliviada total nos fluxos. Começou a falar do diâmetro, mas que material que a gente vai usar? Acinox 304, aquele que você falou que não dobra. É, nesse diâmetro não dobra, a massa. A massa. Então a gente vai usar a seção pra ir fazendo as curvas que a gente precisa. É, vamos trabalhar um pouquinho a mais. Vai ficar lindo esse escapamento, hein? A gente vai usar as seções. A gente corta a curva que a gente precisa, ó. Bonito, né? Quero ver isso daqui tudo pronto no carro, ele todo de inox. Top do Dinho é que ele só usa também equipamento top, ó. Só da TIG, da ESAB. Cheguei aqui na 4D pra pegar a Aldona. O Dinho ainda não tá aqui. Chamei o Rafa pra ele me explicar lá o que ele fez ali no escapamento. E eu vou mostrar pra vocês no detalhe, porque eu tô aqui já uns 15 minutos debaixo do carro, só pagando um pau pra tudo que ele fez. Dá uma olhada a simetria do escapamento. É embaçado fazer um duplo separado assim, né? É embaçado. Embaçado. A simetria fica bem parecida. É, tem que ser muito simétrico, mano. Se você olhar debaixo do carro e ver isso daqui, ó. Imagina o trampo que dá. Agora deixa eu mostrar o detalhe que o Dinho colocou na ponteira. Na outra, a iluminação aqui não atrapalha. Vamos ver do outro lado. Se liga, ó. Quem quiser um escape com esse aqui da 4D, ó. Coloca uma mensagem aí embaixo. Vou falar pro Dinho criar uma marca de ponteira só com 4D do lado. Valoriza só por causa do 4D do lado. Dá uma olhada no acabamento de solda do escapamento. Meu, isso daqui é...
uma obra de arte. Eu gosto muito, acho bonito demais solda. Solda TIG assim no inox fica lindo. Então vamos lá, aqui, vamos começar da frente para a traseira. Aqui a gente manteve os downpipe original. Tem um catalisador ainda saindo lá da turbina. Então próxima etapa, se a gente for querer melhorar um pouco a performance, talvez é trocar a turbina e trocar downpipe também. Então a gente fez daqui para trás. Mantivemos as duas sondas aqui na traseira. Ele veio um cano duplo de 2,5? 2,5. 2 e 2,5. Chegou aqui no meio, ele juntou para um de 3 polegadas, porque eu falei pro Dinho, Dinho, meu, é um carro para eu usar com família, é um carro para eu viajar, carrego meus filhos, minha mulher, não coloca, não deixa muito barulhento. Então ele meteu um central de 3 polegadas e depois ele abre de novo em duas, com mais 2 abafador, um de cada lado. Ficou lindo o escapamento. Ficou lindo. Agora vocês devem estar curiosos, assim como eu, para ouvir o barulho disso, né? Bora descer o carro no elevador, vamos ver se o barulho ficou legal também. Liga lá, Rafa, pode ligar. Se liga o barulho em marcha lenta. Meu, ficou com barulho. Deixa eu arrumar o microfone. Ficou com barulho de carro forte. Não é forte ainda, mas ficou com som de carro forte. Do jeito que eu queria. Eu não queria muito barulho, falei pra ele, pesadinho. Vai ter um outro carro que vai vir pro Dinho pra fazer barulho. A Aldona não podia ser assim, não. Ela ficou top. Coloca nos comentários aí o que vocês acharam. Vocês ouviram o som original dela quando eu... Dá mais umas duas aí, Rafa, por favor. Aê. Vocês ouviram o som original dela quando eu tava gravando lá na oficina, que praticamente não tinha som, né? Você não ouvia nada. E agora ele já dá um ronquinho que já dá uma mexida. Por mais que seja um carro automático, mas eu tenho certeza que eu vou começar a usar muito mais o Tiptronic agora do que o automático. Agora então vamos tirar aquela dúvida. Será que fez alguma diferença? Será que a gente conseguiu ganhar um pouco de potência com esse escapamento? Do que com esse todo originalzão? Bora saber. Então bora levar o carro pra lá, colocar no Dino e vamos ver se fez alguma diferença. Tá aqui, enquanto a gente vai prender a Aldona ali, ó, deixa eu mostrar pra vocês o que que acontece aqui na segunda unidade da 4D, que é na mesma avenida, né, Tobias Barreto? É, lá é a 989, aqui é 1048. Meu, é 100 metros, 100 metros, você vê uma loja da outra loja tá ali, ó, ali onde tá meu dedo, dá uma olhada no que acontece aqui nessa segunda unidade que o Dinho montou. Aqui a parte de preparação de performance acontece aqui, inclusive, ó. Deixa eu mostrar aqui. Ô, Grada. E aí? Dá uma olhada aqui que o Grada tá mexendo aqui no Dinho, ó. Tranquilão, Grada? Como é que tá? Beleza? De boa aqui. Tudo bom contigo? Beleza. Meu, dá uma olhada nessa série 3 com o JZ, que você não consegue ver quase nada da parte elétrica, porque o Grada tá escondendo tudo. Tem que esconder o máximo que pode, né, Gui? Fica bonito, né? Fica. Fala a verdade. Dá pra fazer um escondido assim na Ranger? O cofre dela é todo branco, só pra sacanear, né? Porque o preto ainda esconde alguma coisa, né? Mas o branco, meu... É, isso aqui é a única coisa que vai dar pra ver, os seus conectores de farol. De farol e ventoinha. Ventoinha e um pedacinho ali que não tinha pra onde passar mesmo. Galera, quem não conhece o Grada, faz a elétrica, meu, no pelo.
Eu vou colocar aqui embaixo na descrição o Insta. Você falou que você vai começar, vai abrir o canal, né, no YouTube? Já montei o canal. Já montou? Esperando a câmera chegar pra gente começar. Dá uma olhada, vai vir canal do Grada lá no YouTube. Meu, o serviço dele é lindo. Meu, é bonito demais de ver. E se der tudo certo, o Grada vai fazer a Ranger Zone, hein? Se der não, já deu. Já deu? Já deu? Show de bola. Então, o canal dele já vai estar ativo. Vai aparecer no canal do Tony Mac, vai aparecer no canal dele. Quem acompanha a Tony Mac quer saber mais da Branquinha, ó. Tem mais duas etapas antes do Grada fazer. Ela vai vir aqui pro Dinho fazer toda a pressão. Acho que na mesma etapa, né? Quando vier aqui pro Dinho, já faz, né? Consegue fazer já. Se der, já sai. Se liga. Andando, né? Dá uma olhada. Não, não vai estar, não. Andando ainda não sai. Aqui tá uma FT500. Meu, a parte elétrica diz muito, viu? É crucial a parte elétrica quando você fala de um... de performance, de preparação, tem que ter um cuidado extremo. Galera, carro no Dino pronto para passar. Dessa vez, ó, eu vou do lado só para mostrar para vocês. Resultado. Ganhou ou não ganhou? Não é mito esse negócio, trocar escapamento ele ganha, não ganha potência. Aqui a gente ganhou, a primeira acho que deu 141, se eu não me engano. Dá pra gente pôr na tela? Dá pra colocar na tela? Dá. Aqui, ó, foi da primeira vez que a gente veio, 138, 141. Certo. Ele começa a perder depois. Certo. Hoje... Em que rotação tá isso? Aqui tá quase 5 pontos. Quase 5.900. Quase... Tá, ó a diferença. Ó a diferença do gráfico. Aí, essa daqui toda caindo é original, ó. Aí aqui, a gente levanta pra cá, você vai ver onde ganhou. Pico, 152.80, 153 HP. E aqui, ó, o original ele vai perdendo. Sim. E depois com o escape ele mantém. Meu, ele libera saída de escapamento, quer dizer, aqui um pouco antes de 5.000 giro, ele caía a potência, ia caindo, caindo, caindo. Agora ele vai seguindo até 6.200, 6.300 giro. Isso. E ganhou aqui, ó. Deu 152, 153 de média aqui, ó. Legal. 141 de inicial, 152 de final. 11 cavalos ele ganhou só com escapamento. Então, meu, não é mito, não é conversa fiada. Você só trocar escapamento, você ganha sim potência. Aqui, é que a gente já tá falando. A gente tá com problema no carro, né, pra gerar uma potência tão baixa assim. O carro tem que ter originalmente 250. Então, passando no Dino, ele tinha que marcar 200 HP. Ele marcou na primeira medição 140 cavalos. Então, a gente ganhou quase 10%, 7%, 8%. Por aí. 8% a gente ganhou somente com escapamento. Tá ruim ainda porque a gente quer, mas, meu, só esse ganho de escape ficou acima da minha expectativa. Muito mais acima do que do Verdade. Dino. O Dinho falou de 5 a 7. Dinho, show de bola, meu. Obrigado por tudo. O escapamento ficou lindo, o som ficou lindo. Vocês acompanharam daí que o carro já tá com som de carro forte. Só precisa ficar forte. Só precisa ficar forte. Mas aí é o próximo vídeo, vocês vão acompanhar. Dinho, valeu. Obrigado mais uma vez. A galera que quer fazer escape e precisa fazer, cola aqui no Dinho na 4D. Você vai fazer o antes e o depois, assim como eu fiz aqui, ó. Vê quanto potência você vai sair só com escapamento. Verdade. Galera, então é isso, mito quebrado, Aldona aí ganhou seus 11 cavalos só de escapamento, agora a próxima etapa, a CF, é contigo, amigão. Que responsa você tem, porque você vai ter que pegar um carro que tá completamente travado, 2.7 biturbo com 152 cavalos, tá travado o carro. Eu tenho certeza que a gente vai conseguir tirar disso daqui boas risadas. Queria agradecer mais uma vez a todo mundo que ajuda a tornar isso tudo possível. A gente está chegando no final do vídeo. Está chegando a hora de você colocar aquele seu curtir, colocar aquele seu comentário.
se inscrever no canal Tony Mac e começar a seguir a 4D lá no Instagram. Queria agradecer demais a 4D por tudo que ofereceu, pelo escapamento, pelo dinamômetro. Dinho, meu, é show de bola. Quem precisar, escape, coletor, preparação, porque não é só vir aqui fazer escape, não. Se você quiser turbinar, se você quiser preparar, pode vir aqui no Dinho que ele faz o serviço completo. Tá precisando trocar escape, meu? Quer trocar escape, ver a diferença que faz? Vem aqui, faz o antes e depois, assim como eu fiz. Queria agradecer a Pneu Store, maior mix de pneus do Brasil. A loja do mecânico, maior loja de ferramentas do Brasil. Horas de cabines de pintura e NGKs, elevadores e equipamentos para oficina. Tudo que você precisar, você encontra nos parceiros da Tony Mac. Valeu, obrigado mais uma vez. Vou me despedindo com essa cena da Aldona aqui no Dino, que ficou lindo. Acompanharam aí a potência. Tá limitada, mas a gente vai resolver isso pra já. Próximo vídeo, fiquem de olho aí, porque a saga da Audi não acabou não, hein? Tem muito mais coisa pra vir pela frente. Valeu, obrigado, tchau, até a próxima.